um depoimento de homicídio. Renato Teixeira, ele levou a música para Renato Teixeira, ele abaixou a cabeça e escreveu Flotar Ponta, né, que é essa canção. E essa é uma canção linda que eu gosto demais. Toda vez que alguém me pergunta que música você mais gosta, eu falo essa. E espero que vocês gostem também.